galope, mais um carro Walker Ranger do Texas, só me falta o chapéu, mas ali o nosso amigo atrás tem o chapéu. Temos aqui o amigo Rui, temos ali o amigo PJSR, a gente os três já vamos conversar aqui sobre o cavalinho. Fiquem por aí, subscrevam, partilhem. Olha, vou-vos deixar aqui, eu posso fechar isso aqui, uma segunda, que aconselhas? Tranquilo, tranquilo. Uma segunda. Manual! É um cavalinho manual! Ah, pois é, vá! Fiquem por aí, subscrevam, partilhem, que a gente já vai saber o que é que o cavalinho... O que é que ele tem? Que cavalinho é este? Até já! In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. JSR, vamos aqui fazer uma review a três. Bota! Então digam lá o que é que a gente andou hoje. Bem, que carro é isto? O ano, o modelo, essas coisas todas que a malta quer saber. Isto é um Ford Mustang de 2017, uma edição especial da Ford, Shadow Edition. Tem 420 cavalos de origem. De origem. O binário são 530, é manual. Este é manual. Tão bom manual. Para mim, dos carros mais divertidos para conduzir. Sem dúvida. Ele é um 5 litros. Sim. Ou seja, tem 100 imperial para toda a gente. Exatamente. Ninguém aqui. Não tem nada. Eu, por acaso, estou com cedo, não tenho um bocadinho para mim. Ninguém aqui passa cedo. Cavalos com fartura. Binário não falta. Mesmo a americano. Por sangue. Diz-me uma coisa, isto consome como leão, diz a verdade, admite. Não. Não? Se fizeres uma condução normal em autoestrada, 10,5, 11 litros. Só! É verdade, eu confirmo. Confirmado, comprovado pela PJSR. Olha, vou ser sincero, tinha a ideia que isto a galope. Eu quando também eu pensava que subia muito mais, mas olha, surpreendeu-me bastante. Em cidade gasta mais um bocadinho, gasta 14 litros. Sim. Mas para uma coisa 5 mil não é. Este barulhinho é viciante isto. Então diz-me uma coisa, em termos de modificação, o que é que ele tem? Neste momento tem um filtro KPN. Qual é a marca, sabes? As são Magna Flow. Ok.
Mas e o foi feito pela RF Turbo Ford. Mas é que é aqui, a linha do meio, desde o coletor? Tem os catalisadores, depois tem o H-pipe e atrás tem as panelas. Ah, ok. Não é mesmo. Tens catalisadores ainda, é isso que eu estava a dizer. Ainda tem. Ei, bom, moço, isto sem catalisador. Jesus! Acho que não se podia estar dentro do carro. Deitava a chama, aquelas chamas pequeninas. Pequeninas? Aquelas chamas pequeninas. Este barulho é viciado. Este barulho é mesmo à americana, meu. É mesmo à American Musk. Se ele aumentou a cavalagem, não me diz. Ainda não medi, mas nota-se que ele antes. Sim, tu andaste dele de origem para agora. E ele antes saía mais ou menos por volta das 2750, 2500 era quando tu notavas. Sentias aquele pumpante. Agora ele sai às 2250 mais ou menos. Uhum. E com a reprogramação que já devia ter sido feita a semana passada, mas não houve possibilidade, vai começar a sair a partir das 1500. Ah, e ele ainda não tem eletrónica. Ou seja, quando tu fizeres eletrónica. Vai colocar aqui este pouco material mais funcional. Exatamente. Aumentará mais ou menos 20, 25 cavalos. Uhum. Só o binário são 54 mais as 1500 rotações. Passa a ter quase 600 de binário. Pois é, que em motores grandes, pequenas modificações têm grandes resultados, não é? E essa é a grande. Paulo, a gente para ganhar 30 de binário num carrinho. Atmosférico, sem ser ganhaste 30, 50, 100 binário num turbo é relativamente fácil. Agora, isto é all motor, para ganhares. Para ganhar 30 cavalos num carro atmosférico, Nossa Senhora, tens que meter isto a sair, meu, é brutal. Tem uma saída muito boa mesmo. Tem. É que ele é 5 litros, mas não é pastelão, é carregas e o carro não é levezinho. A gente vai às 3500, ó. Levanta logo aqui à frente, meu, é uma bujarda do caraças, meu. E o carro não é levezinho. E depois não, trava. Não, isto é. Pois, é que isto é grande, pesado, mas a travagem aguenta-se. Ele tem a travagem de origem. Isto já é quanto? Medidas? Sabes? Tem os discos da frente são de 15 polegadas, atrás de 13, 6 pistões à frente, com discos Brembo e. Pronto, e atrás são 6 pistões à frente. Atrás tem. Ora bem. Atrás tem saca cavalo. Isto é bicho que se vira ao dono, não é? Claro. Atrás tem 4 pistões só. 6 à frente. Nunca notaste fadiga a travar. Nada. Mesmo a dar pana, espetas a no limite, a mostra. Traseira até dá coisas. E mesmo andar a cavalo, saca égua. Até dá coisas. Não, pá. O puxo está muito fixe. Suspensão, está original? Está original. Original. E de sapatas, pneus, medidas, também está também original? Está tudo original. Isto é que é jante 20? 19. 2,55 à frente, 2,75 atrás, com um perfil de 40. Oi. Mas ele é seco. É um carro seco, não é um carro que notas ele bom. Não. Seco, mas estás a pensar a mudar de suspensão? Eu acho que a suspensão é bastante boa de origem. É, o carro é, olha lá. Duas molazitas, não ficava mal, mas ele aguenta-se muito bem. Ou agora já até pedi. De lado. Olha, eu já vi aí uns vídeos de outros canais da concorrência a andar. Não sei quem foste a dar um espionadas. Isto andar de lado é coisa fácil, com o torque que isto tem. Agora estou à espera que me cheguem as molas da Ford Performance para baixar o carro. Vai baixar. E aqui, 4 cm, 3? Não, vai baixar 2,5. 2,5, sim, só mesmo um topzinho. Só para dar um porque senão também está sempre a bater no chão, certo? E eu como gosto de ir com o carro para o monte, vai muitas vezes para os parques eólicos, a tirar fotografia e tudo. Isto é um cavalo! Isto é um cavalo! Ah, e gosta bem de andar no meio do monte. Exatamente. Também fazer uns desenhos no chão e tal. O carro é super divertido e eu não quero baixar muito para não perder conforto. Sim, para manter sempre aqui o mínimo. O mínimo aceitável. Que possas curtir um bocadinho mais em curva, sim, mas mesmo assim não. Para que sintas que o carro está mais agarrado ao chão. Eu também vou pôr os espaçadores nas rodas para alargar um bocadinho mais. Para ele não soltar tanto. E para notar.
notares que o carro está a agarrar ainda mais. Olha, ele é perigoso. Como é que se quiste? Ah, e tem uma coisa, estás a conduzir em modo normal. É. Sim, então, diz-me, conta-me tudo. Conta-me tudo. O carro de origem vem com 4 modos de condução. Uhum. O modo para neve, o modo normal, que é o que estás a conduzir agora, o Sport Plus e de corrida. Corrida desliga os controles todos, está mais que só visto. Só fica com o ESP, ou o PS, ESP acho que é assim que se chama. Sim. Fica só com esse, mas também o podes desligar se tiveres 15 segundos no botão do controle. Não é se tiveres 15 segundos, é se tiveres mãos. Não. Ah, sim. Só desligas se tiveres mãos. Deixa lá os 15 segundos. Isso é um detalhe. É só um detalhe, tipo. Não desliga. Um kit de unhas. Sim. Exatamente. Não é se quiseres desligar, é se tiveres mãos, desligas. Eu já andei com ele em pista, com tudo desligado. Sim, em pista. É espetacular. É espetacular. É curtir de princípio ao fim da volta. Está bem, mas aí também tens aquela cena, se ele te fugir, trava, sais ali um bocadinho fora de pista e ninguém se aleja, não estás no estrada. Na estrada, aliás. Na Alemanha é diferente isto, na Alemanha. Na Alemanha é sempre para dar calor. Na Alemanha aqui a gente pode puxar um bocadinho em frente, mas controles desligados. Aliás, fizemos muito bem a viagem para a Alemanha, não foi? Exatamente. Espetacular mesmo. Espetacular. Mas notas alguma coisa a nível de sensibilidade do acelerador? Resposta no acelerador, é muito mais rápido, responde mais rápido. Fica mais sensível. E se puseres em modo corrida, então ainda fica muito mal aperto. E na direção, notas alguma coisa? Não, a direção tem 3 modos, mas este carro nunca saía do modo Sport. É sempre em modo Sport. É sempre em modo Sport, exatamente. Tem o modo normal, o modo Comfort e depois o modo Sport, que é como comanda o seu. E nota-se bastante porque no modo Comfort a suspensão fica muito mais leve. A direção fica muito mais leve. Ao contrário de quando leve, está no modo leve Sport, é a coisa que a gente não quer. Tens sensibilidade, ou seja, mal fazes uma curva, sentes o volante nas mãos. Embora seja elétrico, mas sentes bastante. Isto é um bom carro familiar, mas se tiver filhos com menos de 1,70m. Divertido, super. É 5 estrelas. Oi! Tá, já toca! Já toca! É um carro que se pode utilizar no dia a dia, os consumos são relativamente altos para um carro do dia a dia normal. Mas o divertimento. O divertimento. Supera exato, isso tudo. Ou seja, supera as sensações que tu passas no dia a dia com o carro supera qualquer custo na gasolina que tu tenhas em relação a um carro normal. Bem, malta, ficamos por aqui. Já vos dei a conhecer mais uma besta americana. Dei-vos a conhecer esta besta que vai aqui atrás, que é o Paulo Aka PJSR. Subscrevam o canal do homem. E aqui isto também tem que ir os autocolantes de qualquer coisa para a malta subscrever. É o que é que eles têm que subscrever? Nós temos um canal de YouTube também, o DailyCars09. Uhum. E o Instagram e Facebook também tudo igual, é DailyCars09. Subscrevam. Coisas engraçadas. Coisas engraçadas, já sabem. Subscrevam o meu, o dele e deles. Mais nada. Clicar não custa nada. Quer dizer, eu às vezes tenho um bocado de tendinite que eu sou administrativo. Este dedo às vezes fica um bocado assim. Muito gostas de tudo mexer o dedo. Mas já faço assim. Bem. Fiquem bem, subscrevam, partilhem, que entretanto aqui na Alemanha passou o Mercedes por mim e a gente tem que o apanhar, vá! Gás! Se é que me entendes! 'Bem, malta, ficaram até ao fim para ver como é que arrancava o cavalinho parado. Olha, agora posso chegar um bocadinho o controle. Como é que isto faz? Se eu vi que ele coisa, eu travo logo. Já está em corrida. Tá? Mas ele mesmo assim... ainda prende. Vês que a frente... começa a levantar a frente. Cuidado com ele. Mas mesmo assim ele ainda prende ali um bocadinho. Ainda ficou ali um bocadinho o controle ativo. Se quiseres desligar mesmo tudo, tens que apertar o... Não, está bom assim. Está bom assim para não estragar a peça. Vá, malta. Até já.